Calma aí. Ô, Spock, o que você tá fazendo aqui? Ai, meu Deus do céu. Para de me olhar, Spock. Ai, eu tô no meio do... Ai. Ih, tá sujo. Para, Spock, o que você tá fazendo em casa? Eu achei que eu tava sozinho. Eu vim fazer café. Deixa eu me limpar. Ô, dá pra fazer silêncio que eu tô dentro. Tem o Jazz aqui? Meu Deus, o que vocês estão fazendo na minha casa? Eu tenho o Spock e o Jazz aqui. Ô, Jazz, casa dele, a gente que constrói tudo. É verdade. Caraca, velho. Galera, por favor, né? Deixa eu me limpar primeiro. Ai, essa galera que não respeita. Mas tudo bem, hoje a gente tá aqui em mais um Minecraft épico, minha família, para fazer mais um episódio épico, né? Quando todo episódio de Minecraft épico é épico, né? E seguinte, hoje estou com minhas asas porque a gente vai fazer mais uma construção que vocês pediram nos comentários. E vai ser muito, muito legal. Só que eu não posso falar o que é ainda porque ela é secreta. Na verdade, ela é muito secreta, nem o Spock e o Jazz sabem ainda. Eu vou contar aqui no episódio. Ô Jazz, rapidinho, vem pra cá. Por que você tá com uma cara de troll face? Você tá com uma máscara de troll face, olha pra mim. Porque eu sou troll. Olha, ele enxerga essas coisas. Por que o Jazz é troll? Bom, pessoal, vocês no último vídeo eu tinha perguntado, na verdade eu tinha feito o desafio, se chegasse a 20 mil gosteis, o último vídeo eu ia trazer no próximo dia mais um Minecraft épico. E a gente conseguiu chegar a 20 mil gosteis. Cara, eu fiquei muito, mas muito feliz. Hoje ainda vai ter uma meta, eu não vou falar ainda, porque é segredo. Mas vai ter uma meta hoje. Se cumprir, vai ter recompensa muito boa. Então bora lá, seguinte. Hoje, na verdade, eu, Spock, agora que eu vi, eu ia falar que a gente ia arrumar o nosso quarto aqui. Mas só que, que é isso daqui que botaram aqui? Cabeça do Enderman? Por que tem uma cabeça? Pra marcar que é proibido entrar aqui. Ah, tá, entendi. Lembrando que a gente fez uma parede agora, na verdade foi o Spock que fez essa parede. Pra gente poder... Sai do relógio! Sai do relógio! Eu sou o fantasma do relógio. O fantasma de Jazz. Com essas asinhas, não dá não, Jazz. Com essas asinhas você não bota medo, não. Aí, meu parceiro. Não. Os caras querem... Olha o Spock já com o martelão na mão. O Spock já tá com o martelão. Pega, aí, ó. Não dá com esse martelo, é muito roubado. Mas, Jazz, você não sabia, mas você fez a coisa mais certinha. Por quê? Hoje o nosso episódio vai ser em cima desse relógio. Sério. Não em cima desse relógio, mas vai ser dentro desse relógio, sério. Vai ser aqui, ó, dentro do relógio, é sério. Vocês vão entender mais pra frente, ó, como é que vai funcionar dentro do relógio. Na verdade, peraí, não dá pra entrar. Bom, na verdade, hoje a gente vai fazer uma coisa secreta, pessoal. Eu quero fazer um lugar que eu possa guardar meus itens mais OPs que eu tenho do Minecraft. Tipo, espada que eu consegui, as espadas mais, né, tipo, Ultimate, Sword, a espada de diamante, a espada de aminis. Todas as espadas épicas que eu consegui, eu quero fazer um lugar pra escondê-las, esconder todos os meus itens. E é aqui dentro que a gente vai fazer isso, dentro do nosso relógio. Onde é escavando, Cauê? Tadinho. Por quê? Vai, faz logo. Eita! Ei, Spock! Eita! Não, calma. O Spock quebrou o banheiro. Basicamente a gente vai fazer atrás do relógio. Por que atrás do relógio? Porque a gente vai poder esconder, galera. Basicamente vai ser escondido, a gente vai fazer uma passagem secreta aqui no relógio pra ninguém descobrir o que a gente vai fazer aqui dentro, né? Então, na verdade, quem vai descobrir só nós três, sabe, né? Até agora. Além de nosso pretinho aqui, ó, pra quem não sabe, o pretinho... Deixa eu mostrar, pera aí. Galera, onde tá o buraco pra eu subir? A gente tampou o buraco? Não, é aqui, ó. Não, é aqui, ó. Ah, pronto. Eu quebrei o buraco. Aqui, ó, pronto. Galerinha, aqui é também um lugar secreto dentro da cenoura. A gente tá sempre dentro da cenoura do pretinho. Ninguém sabe que a nossa casa é aqui embaixo. E a gente vai fazer outro lugar secreto. Nossa, quem quebrou aqui? Ô, Jazz. Ô, Jazz. Que trairão, velho. Ô, Jazz é muito traíra, cara. Ele fecha aqui e nem me dá um abraço. Ai, droga, não deu tempo. Calma aí. Eu vou botar um bloco na hora. Olha só o que eu tô desenvolvendo, vem cá. Vou ajudar o Spock lá, porque a gente não tá... Eu tô falando e não tô ajudando nada. Caraca! Nossa, legal, Spock. Olha! Vai ser assim que a gente vai conseguir esconder? Pera aí, Spock. Olha! Isso! Caraca! Nossa, galera! Nossa, não. É muito sério. Nossa. Não, é sério, pessoal. Só por causa disso, mereceu um gostei. Cara, olha isso. Caraca, mano, ficou legal mesmo. Olha isso. Não dá pra perceber que tem nada dentro. Se alguém não entrar aqui, não vê.
Meu Deus do céu. E sabe o que eu consigo fazer de melhor? Peraí, peraí, Spock, eu tive uma ideia. Pode ser que dê certo. Calma, calma. A real é que eu preciso, primeiramente, eu vou fazer o seguinte. Como a gente não está indo para nossa casa lá, eu vou conseguir... Peraí. Spock, eu tive uma ideia muito boa. Calma aí. Ah, mas eu não sei se eu vou conseguir. Não, eu preciso do... Calma. Não, eu preciso daquele item que... É esse, se eu não me engano. É esse mesmo. Aí, pronto. Consegui. A gente pode tampar aqui depois. Depois eu venho aqui tampar. Na verdade, o pretinho tá pra cá. Eu tenho que tampar pra ninguém vir pegar o pretinho, né? Deixa eu fechar aqui. Bom, vamos lá. Deixa eu dar um TP no Spock, na verdade. TP. Traz o pretinho pra cá, mano. Oi? Traz o pretinho pra cá. Não, então, eu tô querendo fazer mais pra frente a casa dele. Aí eu vou trazer ele pra cá. Eu tô querendo... É porque lá ele já tem a casinha dele. Eu não quero, tipo, deixar ele aqui andando. Tem muita construção, ele pode se machucar. E aí eu fico com medo. Mas, olha que legal. Eu tive uma ideia muito, muito boa. Olha isso. A gente pode colocar aqui, ó. Oh, pera aí. Não. Ah, não dá. Pera aí. Deixa eu quebrar aqui primeiro. Boa. A gente pode... Ah, não vai dar, galera. Eu pensei em botar... Isso. Não, não, não. Pera aí, pera aí, pera aí. Ah. Pera aí. Não. Ah, não, não. Ela vai ficar metade. Pera aí, não, não. Mas é um bloco. É, Cauê, não, não, Cauê. Não estraga o que tava bom. Ah, mano, o relógio tava mó legal, mano. Não, então, não. Não, eu vou colocar o relógio. Só que eu queria fazer... Aqui, pera aí, pera aí. Deixa eu ver. Ah, aqui é dois... Ah, é verdade. É meio. Olha o Cauê. Não, eu ia tentar botar a porta aqui, porque aí quando alguém passar, só daria pra eu entrar. Não, mas tudo bem. Beleza, deixa eu voltar com o relógio. Não vai dar certo. Eu volto depois... Com meus itens, pronto, aí, beleza. Ficou o relógio aí, e agora tá muito escondido. Pessoal, vamos continuar aqui. Eu vou continuar quebrando aqui, porque a gente precisa fazer uma área grande. Aqui vai ser a sala de baú secreta. Então ninguém vai saber. E pessoal, lembrando que se você quiser que amanhã tenha mais Minecraft épico, hoje a gente vai fazer a nossa meta. Ô Jazz, você quer falar qual que é a meta de hoje? Mano, toda vez o Jazz muda de cara. Deixa eu ver, Jazz. Nossa meta, sério? É? Não tô fazendo nada, não sou eu não. Qual que é a nossa meta, Jazz? Nossa meta hoje é 20 mil likes. 20 mil likes, galera. Então, pra ter Minecraft épico amanhã, a gente precisa deixar 20 mil likes, cara. Galera, exigente, vocês galera. Vocês conseguiram deixar hoje, então amanhã vocês conseguem também, cara. Eu confio na galera. E lembrando que hoje também vai ter a galerinha que vai aparecer lá no mural, ó. Então, se você quiser aparecer com a Mariana e o Player Gamer Pro que apareceram lá, você quer ser o próximo, é só comentar e tem que ser inscrito, hein. Eu sempre falo isso, tem que ser inscrito do canal. Não adianta querer comentar e não ser inscrito do canal, que não vai aparecer. Então, beleza, vamos continuar. Mas tá bom de altura, Cauê, você não acha, não? Eu tava quebrando aqui só pra, né, falar que... Ah, eu tô... pra mudar o teto também, né? É isso que eu ia falar. E também, porque eu não ajudei em nada, eu tô tentando ajudar, né? Desculpa, é porque o Spock... Coitado, o Spock fez tudo. Faz o seguinte, começa a trazer os baús pra cá, tá ligado? Ou fazer novos baús. Tá, beleza, não, eu vou trazer os baús pra cá, pera aí. Deixa só quebrar aqui em cima. A real é que eu vou guardar esses e vou pegar a nossa querida... Eu esqueci o nome dela que leva os baús. Dolly. Dolly Guaraná. Dolly Guaraná, Dolly. Avelã. A Dolly é... Ah, não, a Dolly é lindona mesmo. A Dolly, ela sempre leva todos os itens. E eu acho que eu perdi minha Dolly. Não, ela deve estar em algum baú desses. Aqui, achei a Dolly. Caraca, eu falei que a Dolly tava em algum dos baús. Vou levar esse primeiro. Nossa. Aí, boa. Vou colocar eles assim, ó. Na verdade, vou colocar... Não, não, vou colocar eles na paredinha aqui, ó. Pronto. Tem que colocar... Nossa, oh, sério, tá muito secreto isso. Eu tô olhando toda hora. Nossa, porque tá muito, muito bom. Dá pra você ter muito baú aqui, Cauê. Sério, dá. Eu vou guardar todos os baús aqui. Na verdade, peraí, continua a parede aí. Vamos tentar. Na verdade, deixa eu quebrar essa parede aqui. Dolly Guaraná, pra gente colocar Brasil. A Dolly e colocar a parede atrás, né? Aqui, ó. Se você fizer só baú de obsidiana, meu amigo, você vai ter baú pra dar e vender, meu parceiro. É, eu tô pensando em fazer todos os baús de obsidiana. É difícil ou não? Você multiplicar na árvore multiplicadora, mano. O baú? É? Aham. Uhum. Mas ele, mas se eu colocar esse baú agora assim, ele vai... Os itens não multiplica. Ah, tá. Ô, então, peraí, mano. Ô, Jazz. Oi. Mas a fornalha não foi multiplicada. Não, calma. A árvore tem que crescer toda antes. É. Ah. Pode fazer o seguinte, Cauê. Você tem terra. Ah, não. Tem terra aqui, ó. Deixa eu quebrar. Pega um baú lá. Peguei. Tem um baú? Beleza. Aqui você vai fazer. A gente põe aqui mais ou menos pra cá assim, ó. Feito. Pega o baú. Ah! Jazzão! Jazzão! Pera, de boa, não, relaxa. Cadê o baú? Cadê o baú? Tô botando aqui. Deixa eu achar o baú. Nossa, tem muita coisa. Agora que eu vi. Não, pera, ainda não, calma, calma. Nossa, achar o baú vai ser uma maravilha.
Nossa, peraí, fazer assim. Ah, mas tinha um monte de item, né? É ah, bom fazer tá limpeza, aqui, Cauê. Você não precisa mais de bola de neve, né? Ah, desculpa. É que eu tenho que fazer a limpeza mesmo, na verdade. Ele não precisa de tigela. É? Eu vou muita cobblestone, Cauê. Muita mais. Nossa, muita. Eu tenho muito bloco. Calma, deixa eu fazer mais baú. Ô, vida que só o Spock trabalha. Yeah. Galera, hashtag Spock Trabalhão. Trabalhão. Trabalhador, por favor. Trabalhador brasileiro aí, ó. Spock. Ah, você tem 4 folhas. Isso eu vou guardar. 4 folhas? 4 folhas. 4 não. Folhas? É um mistério. Agora nossa, a gente vem, põe aqui. Põe. Boa, do lado? Agora deixa rolar. Demora? Não dá pra colocar com o negócio? Eu esqueci. Não. Agora pode botar os itens aqui dentro. Bone meal não funciona? Não, se fosse... Ah, ia ser fácil demais, né? Mas, ah, podia ser bone meal, né? Não. Tem que paciência, é uma virtude, meu amigo. Tá. Ixi, não dá pra fazer. Eu odeio... Ai, caraca, eu vou deixar aqui dentro. Bom, eu odeio esses... Que essas madeiras que não é madeira, velho. Tá, o Jess, pode botar lá dentro, é, mete lá dentro os itens. É, eu tô devolvendo aqui tudo. É, demorou um pouco mais, mas deu certo. No final das contas... É, tá deu tudo certo. Aí. Bom, pessoal, vamos fazer o seguinte. Eu vou esperar mais um pouco pra gente trazer todos os baús pra cá. Quando eu trouxer todos os baús, eu volto e vou dar uma enfeitada também. Beleza? Bora lá. Ai, meu Deus. Até agora eu não entendo por que esse bolo tá aqui. Alguém sabe? É. Spock ou Jess? Porque bolo é bom demais. Porque bolo é bom. E até agora eu não entendo como ele tá aceso. É que eu apago ele? Não apaga. Pode deixar ele aí. Ele tá bonitinho. Tá bom, não apaga o Jess querendo apagar ele. Ó, Jess, vai pegar o extintor pra apagar ele. Não. Você quer que eu apague a vela do seu bolo? Não. Não faz isso, não, Jess, não. Olha pra trás. Por favor, não. Olha pra trás. Pra apagar a vela do bolo. Aí, ó. Olha o barulho, calma aí. Deixa eu ver. Que isso, velho. Olha isso, cara. Meu Deus do céu. Bom, nossa, agora que eu vi. Meu Deus do céu. Multiplicou mesmo. Mas caraca. Boa. Mas ele multiplica tudo isso. Multiplica. Depende. Pode ser que multiplique só um. Pode ser que multiplique demais, tá ligado? Tem vez que gira a árvore. Tá, então eu posso deixar. Eu continuo aqui ou pode deixar sem? Não, ele tem que fazer assim, ó. Tem que destruir. Nossa. Como não? Não. Jess? Não! Jess? Cauê, coloca o baú aí do lado. Vem cá, Cauê, deixa eu conversar com você. É que eu perdi o baú. Não, Jess. Ô, Jess, eu perdi o baú. Nossa, velho. Calma. Bora, vamos fazer o seguinte, ó. Ah, vamos pega aí. O seguinte. Não, bota vamos lá. Transportar. Eu não quero pegar nada daí, peguei todos os três aqui, ó, pronto. Que é isso aqui que eu... Ovo do quê, ó? Tem noção, Cauê, que você pode fazer uma parede enorme disso aqui? Só de baús? Sim, ó, galera, só pra mostrar pra vocês como é que ficou, basicamente a gente botou umas luzes em cima, a gente colocou, na verdade, os baús aqui tá feiaço, não, bota, ó, galera, ó. Caraca. Que é, baixa memória, ih, cara, eu tô, mano, é por muito, isso mesmo. Cara, eu tô, até eu, a galera nos comentários, tenho certeza, vai falar, Cauê, eu não aguento mais essa mão lotada, então vou fazer o seguinte, galera, vou tirar tudo da minha mão, na verdade, os mais, que eu não vou usar, não, comida eu vou usar, isso eu não vou usar. Picareta eu vou usar, picareta. Alguém gosta de cobblestone, Pronto, galera. Peguei aqui que eu vou usar. O resto eu não vou usar, então a gente pode pegar. Vamos lá. Não quebra esse baú, cara. Não! Que, Jess? O que você falou? Fui embora. Não, o Jess foi embora. Pronto, ah, não. Eu quebrei o baú do Jess, cara. Me perdoa, Jess. Deixa eu guardar aqui. Eu falei, não quebra esse baú! Calma que eu tô... Não, eu tô guardando ele, relaxa. Pronto, ó. Tô guardando tudo, agora a gente não vai precisar mais... Nossa, é, não vai precisar... Acho que precisar quebrar mais nenhum baú. Pronto. Guardar isso. Tá, vou três vezes hoje. Tá, pronto, ó. Ficou bonitinho. Ali tem mais algum item no chão? Tem. Que isso, tem muito item no chão. Caraca, pega aí, pega alguém aí pra levar lá pra mim. Por que alguém tá multiplicando namoradas, velho? O que vocês querem? É o Spock. O Spock quer ter mais namorada, cara. O Spock não se contenta. Pronto. O Cauê tá aqui, ó. Engraçado. Minha namorada já tá aí. Pera aí, galerinha. Deixa eu colocar até meu... Agora eu vou colocar minhas fornalhas. Vou colocar desse lado. Porque aí vai ficar bonitinho, ó. Pois, ó. Ó.
Caraca, as fornalhas ficaram legais. E bem, pessoal, eu vou escolher agora a maninha que vai aparecer no nosso mural. Ó, vamos falar quem que já apareceu, ó. Já apareceu o maninho, a maninha, na verdade, chamada Mariana, o Player Gamer Pro. E agora, deixa eu quebrar aqui. Na verdade, eu tinha uma plaquinha na mão aqui, mas eu vou quebrar, ó. Quem vai ser agora foi a maninha. Deixa eu... Cadê? Ah, não, tá aqui. Pronto, na minha mão. Bom, vai estar aparecendo agora na tela pra vocês quem que foi o maninho ou a maninha escolhida. Na verdade, foi uma maninha escolhida. Ela se chama MPlay29 e ela mandou o seguinte: baixa, seu conteúdo me anima. É melhor do que Dima. Você é demais. Ah, gostei do legal. Gostei do trocadilho. Eu falei pra galera que os melhores comentários eu escolhi. Esse daí eu gostei do trocadilho, então... Obrigado, minha maninha, tamo junto de coração. Você sabe que sem vocês de casa, sem a galera que assiste, eu não sou nada. O Jazz e o Spock não são nada. A gente faz isso porque vocês gostam bastante. Então, muito obrigado, maninha, de coração mesmo. E eu vou escrever o nome dela, que é M... Pronto, deixa eu ver, MPlay. Nossa, bonito o nome, MPlay29. Então vamos lá, maninha, vou colocar até um coração nela, que eu gostei da maninha. Pronto, aí. Agora, ó, M... Deixa eu ver se tá certinho. MPlay29 está aqui no nosso mural e... É. Caraca, Spock! Mandou muito! Aí, galera, então se você quiser participar, é só se inscrever no canal meu, do Spock e do Jazz. Ó, o Spock tá chegando a 3 milhões, pessoal. E o Jazz também tá chegando a 4, né, o Jazz? 4 milhões. Então vamos ajudar se inscrevendo no canal do pessoal. E é isso, eu vou ficar o vídeo por aqui. Se vocês quiserem mais Minecraft épico, não se esqueça do gostei, compartilha nas redes sociais. Compartilha pro amigo seu que tá aí fazendo nada. Faz ele assistir os vídeos com você, que é muito divertido, pessoal. Então tamo junto, até amanhã e falou! Falou, galera!